paixão da cabeça. Tira essa tristeza do olhar. Já não faz sentido essa busca. Já não vale a pena chorar. Tempo perdido, amor bandido, ele te fez. Final da história, você sem rumo mais uma vez. E corre a buscar o mar, você vem me procurar. E encontra em meu peito esse amor que ela não quis te dar. Então viaja no meu corpo, sem medo de ser feliz. Eu te dou meu amor, faço amor. Como nunca fiz. Meto a cabeça e queime seu fogo. Eu sei juízo, faço seu jogo. Sou seu brinquedo, o seu presente que caiu do céu. Faço de tudo pra te agradar. Dorme em meus braços, te faço sonhar. Mas nem amanheceu, você já me esperando aqui. Perco a cabeça, me queime seu fogo. Eu sei juízo, faço seu jogo. Sou seu brinquedo, o seu presente que caiu do céu. Faço de tudo. Esperando aqui. Simbora comigo! Andréia Andreoli, primeira candidata nessa segunda semifinal. Andréia, parabéns. Obrigada. Gostei muito. Vamos ver agora os nossos jurados. Hoje vai falar pouco, já falaram tanto de você, né? Fala, Mainá. Oi, Andréia. Uma bela imagem você tem no vídeo, viu? Obrigada. Belíssima. Muito bonita. Acho. Não é? Eu também. Eu acho. Achamos. É isso, né? Ela tem uma bela imagem. Eu achei que o problema que você teve nos altos e nos baixos, você foi meio claudicante, mas tudo bem. Fran, como é que você viu a Andréia? Lindíssima no vídeo, como sempre. Boa apresentação, mas faltou um pouquinho de entrega, né? A música é mais para cima, então você podia ter desenvolvido um pouquinho mais, mas bacana. Parabéns. Luiz Baluli. Parabéns, Andréia. Você evoluiu muito de cantora de backing, né? Uma cantora, você já se impõe mais, você já tem um pouco mais de liderança. Mas ainda acho que falta um pouco mais. Mas parabéns. Que Ribeiro. É verdade. Ela ouviu os conselhos. Hoje ela deixou a back vocal em casa e foi cantora. Mesmo assim, ainda tem que soltar mais. Mas foi legal. José Messias. Eu acho que não falta mais nada. Eu só falto não ter ninguém melhor que você lá atrás. Entendeu? Porque guerra é guerra. Nós estamos no final de campeonato. Eu acho que você correspondeu à nossa expectativa e abriu o nosso programa muito bem.